e continuamos a falar sobre saúde. Novos medicamentos e tratamentos para curar ou controlar doenças têm sido foco de algumas pesquisas desenvolvidas no estado, mas há regras para se realizar esse tipo de estudo. Quando a Isabela nasceu, Sheila não produzia leite o suficiente e a alimentação da pequena teve que ser complementada com um leite em pó que se aproxima do leite materno. Eu estava dando porque não estava tendo leite suficiente para ela, no meu peito. Mas agora já estou tendo mais a produção do leite e ela já está conseguindo mamar mais. Antes ela não conseguia, ela pegava e largava. Mas o que prometia ajudar no desenvolvimento da filha pode levar a complicações na saúde num futuro não muito distante. O leite materno, ele é constituído de todos os fatores protetores para a criança. Além disso, ele tem proteínas, açúcares, gorduras adequado para o crescimento e desenvolvimento normal da criança. E para provar, este pesquisador está recrutando mães e bebês para provar que pelo menos até os 4 meses de vida, o único alimento das crianças deve ser o leite materno. Segundo a pesquisa, do contrário, elas podem se tornar adultos obesos. Serão examinados bebês com idade entre 3 e 4 meses, alimentados somente com leite materno. A saliva dessas crianças vai passar por uma avaliação nos primeiros 15 dias do processo e novamente quando elas completarem 11 meses de vida. E para garantir o resultado, as mães vão ingerir uma água com composição mais concentrada, o que deve se refletir nos exames das crianças. O objetivo dessa pesquisa é fazer uma associação entre o leite materno, a ausência do leite materno e a possibilidade de obesidade futura. É um estudo novo, está sendo feito em alguns países para se estabelecer essa associação. Mas já existem evidências hoje que a falta do leite materno, ele contribui para o desenvolvimento da obesidade futura. E é assim que funcionam as pesquisas. Antes que novos tratamentos sejam receitados e que novos medicamentos cheguem ao mercado, eles passam por diversos testes. Mas, antes de qualquer conclusão, precisam ser feitas análises em seres humanos. Mas e você? Participaria desse tipo de pesquisa? Eu acho que não. Porque tinha que ter certeza primeiro, né, do remédio, né? Que toma, né, e vai tomar, né? Você acha que pode fazer mal? Acho que sim, né? Com certeza, né? Não. Ah, sei lá, não sei o que vai acontecer. Melhor testar em outra pessoa primeiro. Eu não. Se eu tivesse uma doença e precisaria de uma solução para um medicamento, aí sim eu participaria. Se eu não tenho doença nenhuma e não preciso desses medicamentos, eu não botaria minha vida em risco para poder fazer teste de medicamentos. De acordo com o Código de Ética Médica, não é permitido realizar testes sem autorização ou registro da pesquisa, sem o consentimento dos participantes ou sem deixar claro a natureza da análise. As pesquisas, elas de modo geral, são feitas em instituições, em estabelecimentos que têm comitês de pesquisa e que devem avaliar os protocolos, os programas de pesquisa para verificar a segurança em todos os aspectos. Então, esses estabelecimentos que fazem pesquisa, e através de seus comitês, é que zelam por isso. Então, não se pode fazer pesquisa em detrimento da saúde de uma pessoa. Por exemplo, o tratamento experimental para uma determinada doença, ele não pode ser feito se o tratamento correto e eficaz já existe. O que pode fazer é aprimoramento disso aí. Isso tudo bem, é possível. Se a pessoa já não responde mais ao tratamento convencional, é possível se utilizar métodos novos, medicamentos novos, técnicas novas, para poder melhorar as condições dessa pessoa.